No próximo mês, o Brasil vai sediar a cúpula do G20, grupo das 19 maiores economias do mundo, além de União Europeia e União Africana. As tragédias climáticas e os impactos para as populações nas cidades serão discutidos durante o evento. Um grupo de trabalho de redução do risco de desastres vai se reunir na semana que vem no Pará. Na pauta, a prevenção de desastres e eventos climáticos em periferias. Para tratar desse assunto e das ações de defesa civil em todo o país, recebemos ao vivo na Voz do Brasil, Volney Wolf, secretário nacional de Proteção e Defesa Civil do Ministério da Integração e do Desenvolvimento Regional. Boa noite, secretário, bem-vindo. Boa noite, Luciano. Boa noite, Luciana. Secretário, no dia 30 de outubro em Belém começa a reunião do Grupo de Trabalho de Redução do Risco de Desastres do G20. Qual vai ser a pauta desse encontro? É, eu gostaria de começar aqui cumprimentando a todos os nossos ouvintes da, da Rádio da Voz do Brasil. É, em especial, eu acabei de sair do gabinete do, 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 do ministro Valdez Góes. Em especial, então, mando um abraço que ele pediu para eu mandar para a população do, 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 do Amazonas que assiste é, é, esse programa, é, essa reunião ela acontece é uma reunião é, do grupo de redução dos gases, mas eu gostaria de dizer que o G20 é um grande fórum reúne das 20 maiores economias é, do mundo é, é um fórum que trabalha com a economia Trabalho, é, é, saúde. E um, um dos grupos é o grupo de redução de risco de desastres. É, dentro desse, desse grupo, é, a ideia é, é discutir os principais problemas que o Brasil e essas nações enfrentam com relação principalmente aos desafios que o clima nos coloca no, no, nos dias de hoje a gente tem assistido aí principalmente no Brasil mas no mundo é, é, chuvas intensas secas severas e isso traz é, além de perdas e danos é, perda, é, a possibilidade de, de, de perdas de vidas humanas então o, esse grupo do G20 ele se propõe a discutir esses problemas todos e apontar direções apontar soluções eh, no sentido de que eh, os países que fazem parte desse grupo possam adotar e replicar isso para outros países além além do, do, do G20 então é uma discussão muito intensa em cima de, de boas práticas o que o mundo tem feito eh, dentro do G20 mas também fora do G20 que é possível, é, ser replicado como uma boa prática no sentido de reduzir os riscos é, de desastres. E, secretário, esses problemas que o senhor falou, como estiagem, chuva, são os principais problemas climáticos do mundo todo, desses países, principalmente do G20? É, a gente, a gente sempre é, diz o seguinte, que o, a, as chuvas intensas, ou seja, elas provocam é, é, o o que a gente chama de risco hidrológico, mas também o risco é, hidrológico. Então, as inundações é, são o, o, o desastre que acomete a maior parte da população, principalmente aquela população mais vulnerável que mora próximo aos rios. Mas também ela também é capaz de causar o, o, o chamado é, risco é, geológico, que são as pessoas que moram nas encostas. Então, geralmente, nessas épocas de chuvas intensas, é, a, a gente está sujeito, essas populações estão sujeitas a inundações e aos deslizamentos. Os, deslizamentos. os deslizamentos são os desastres onde há maior perda é, de vidas humanas. E quais são os planos de longo prazo para a prevenção de desastres, secretário? Então, é, eu gostaria de voltar um pouquinho, né? Que prevenção, é, a cultura da prevenção é uma coisa muito nova no nosso no nosso país. Para vocês terem uma ideia. É, a gente começou a discutir a prevenção a partir de 2012, quando foi instituída a Lei 12.608, 12 que institui a Política Nacional de Prevenção e Defesa Civil, e ali houve uma queda de, de paradigma, porque antes disso só discutia a gestão do desastre, a partir de 2012 passamos a discutir, discutir a gestão é, dos riscos, né? e, e, a, e aí colocado a, a, a prevenção. É... E foi exatamente nesse momento que o governo brasileiro, aí na, na, na presidência da presidente Dilma, é, conseguiu alocar recursos dentro do orçamento do governo federal para que a gente possa, é, é, para que fosse possível a gente fazer é, obras de prevenção, tanto para combater o risco é, geológico. Né? conto para combater o risco hidrológico. Então, grandes obras de macro e micro drenagem eh, foram feitas com os, com os recursos alocados a partir daquela época. Grandes obras de contenção de encosta, no parque encosta, foram feitas a partir daquela época. Então, é muito recente a partir de 2012 e eh, complementando, né, eh, com a volta do, do, do presidente Lula. É, foi possível restabelecer esses orçamentos que haviam sido esgotados no governo anterior então é, a gente voltou a ter é, orçamento suficiente para que é, é, seja possível a gente retomar essas obras de, de prevenção é, no, no Brasil. Secretário, agora a gente está chegando no fim, mas a gente não pode deixar de falar. O senhor está falando de prevenção. A gente está chegando agora no momento onde começa a chover muito em todo o país. Qual o trabalho de prevenção que a Defesa Civil está fazendo nesse momento, por exemplo? Bem, é, a gente precisa pensar a Defesa Civil como um sistema né? um sistema vertical, onde temos a Defesa Civil Federal, a Defesa Civil de estados e a Defesa Civil de, de municípios. É, toda vez que um evento climático é, tem a possibilidade de acontecer e os órgãos de meteorologia nos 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 nos, nos dão informações com antecedência a defesa civil nacional ela consegue é, é, fazer o que a gente chama de ações de preparação então é, a gente começa é, é, anterior a esse ao desastre potencial que pode acontecer a gente faz reuniões com os estados e municípios é, trabalhando na preparação da possibilidade da do desastre vir a acontecer. Perfeito. E como é que o cidadão pode entrar em contato com a Defesa Civil, secretário? Então, a Defesa Civil, é, a nível de, de, de Brasil, estados e municípios, ela responde no telefone é, 199 para é, emergências e para orientação, orientações de uma maneira geral. Tá ótimo. Nós conversamos com o secretário Nacional de Proteção e Defesa Civil do Ministério da Integração e do Desenvolvimento Regional, Vonney Wolf. Muito obrigada pela sua participação aqui na Voz do Brasil. Obrigado.